tudo bom? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo da série Fantasias Improvisadas e hoje o tema é Pin Up, tá? Então vamos lá. Eu comprei esse negócio aqui, eu não sei o nome disso, negócio para fazer coque no cabelo, tá? Ele é assim, ó. Eu usei na fantasia da M e agora eu vou usar na fantasia de Pin Up. Bom, o intuito de fazer uma fantasia improvisada é que você possa fazer fantasia com itens que você tem na sua casa, né? E da Pin Up é fácil. E como eu mostrei no vídeo da M, eu comprei esse negócio e essa bandana aqui. Cada um custou R$2, então eu vou usar o mesmo material para duas fantasias, então eu posso comprar gastando R$4 o mesmo material para usar 2 dias seguidos, se você não quiser repetir a mesma fantasia. Então, para começar, eu vou começar pelo cabelo. Eu já desembaracei meu cabelo, tá? E agora eu vou pegar esse pompom aqui, e vou cortá-lo. Ele ficou assim. Daí eu vou pegar a minha franja, vou separar aqui a minha franja. Daí eu vou pegar essa quantidade aqui de cabelo. Vou desembaraçar. E aí eu vou pegar o meu pompom, né? E vou chegar e vou enrolar o meu cabelo todo nesse pompom. E vou prendê-lo e vou prender um de cada lado. E aí ajeito aqui com a mão pra ficar bem bonitinho. A franja ficou assim. Eu vou pegar um spray para penteado, tá? Fixador, e vou jogar no meu penteado. Daí vou pegar um babyliss e vou começar a fazer cachos na parte de trás do cabelo. Já fiz os meus cachinhos no meu cabelo, aqui, ó. Agora, para finalizar o penteado, eu vou pegar a bandana e vou colocar. E aí o cabelo ficou assim, ó. Bem lisinho aqui, ó, tá vendo? E meu topetão, ó, de lado. E agora eu vou fazer a maquiagem. Bom, o make pin-up clássico é o delineado de gatinho e o batom vermelho. E é assim que eu vou fazer, tá bom? Então eu vou fazer um delineado de gatinho bem simples, assim. Não vou fazer igual o delineado que eu fiz da M, que da M era bem pesado. Então eu vou fazer um delineado simples, tá? Vocês fazem do jeito que vocês sempre fazem. Eu só coloquei o batom e o delineado, porque é clássico da Pin Up, senão eu não botaria nada, porque como os bloquinhos são de dia e é debaixo do sol, geralmente os bloquinhos aqui do Rio são à beira da praia, então a maquiagem fica grudenta, é uma coisa horrível. Então eu só botei o batom e o delineado, que não vai fazer muita diferença, não botei base, nada disso, porque eu no bloquinho não botaria, tá? Botei um blushzinho só pra dar uma corzinha, mas se vocês não quiserem botar, não precisa. Bom, então agora vamos para a roupa. Você vai precisar de um top, pode ser um cropped ou pode ser um biquíni, dependendo do formato, você pode usar um biquíni também. Vai precisar de uma saia. Se você tiver em casa uma saia que seja mais rodadinha, vai ficar ótimo no look.